Então, galera, canal Clandestino Channel. O outro entrou ali, onde eu tenho que ir. Mais uma vez aqui em Peterborough. Soluçando, né? Fazer um experimento aí com essas câmeras. Que agora a gente tem uma câmera a mais. Vamos fazer um giro de manobra aí só pra... soluço do caralho. Pra ver como é que vai ficar, né? Se vocês vão gostar, vão aprovar. Não sei onde eu tá indo aí não, mas... Vamos lá. Juntamente com o clã clã. Novela pra macho. E eu tô num soluço danado desde hoje de manhã. Abre esse caramba aí, cara. Cadê o homem pra ver a barreira? Abriu o curral. A minha carga já tá ali fora, né? Só desengatar essa daqui. E... Traveca ali pra ajudar, né? O foda aqui agora é que eu tô com o sol batendo no retrovisor. Thank you, mate. I have the sun against me. Aí, ué.
Tô com o sol batendo bem no meu retrovisor aqui, não, não dá pra ver direito lá atrás. Opa, aqui não dá não. Chega mais próximo do outro lado, que ficou apertado aqui agora. Eita, nós! É lugarzinho encrencado. O bico dessa carreta aqui tá muito pra cá, né? Aí não. Não colaborou. Devagarzinho, nós vamos a maciotinha. Aqui entrou na primeira. O mais complicado foi só lá na frente. Lá. Deixa eu só colocar um pouco mais pra lá, porque senão fica muito colado ali na máquina deles. E eles não gostam. Cento.
tempo aqui. Tô quase encerrando a minha pausa, né? Falta um minuto só. O que, que a gente faz? Ó. Famoso mijégua. Uia. Aí sim. Vou mostrar lá fora lá a carga pra vocês, porque... Os cara quando carrega desse modelo aí, me deixa puto da vida, porque uma que dificulta o trabalho da gente, ou seja, o meu, né? Ó, o segredo do mijinho de égua bom é isso aqui, ó. Você tem que chacoalhar bastante, né, pra leite ficar cremosinho, né? Se não chacoalhar bastante, não fica bom. Olha lá, ó. Chega a fazer uma espuminha? Vixe Maria, hein? Credo! Vou colocar o resto tudo aqui, porque... Acho que esse leite tá até vencido. Acho que até venci esse leite. Aí você bate bem a colher no... Na lata pra... Sair materiais químicos, né? Pra foder com o bucho do peão. Batidinha, tem sempre que tá batendo alguma coisa, né? Tampa a mamadeira e vamos lá fora, lá que já deu 46 minutos. Eu fiz a mamadeirona cheia, hein? Ó. Ruim demais da conta. Vou mostrar pra vocês lá. Deixa eu pegar aqui que eu tenho... Travou a saída deles ali. Tipo, olha só a situação disso daí. O cara amontoou aqui um monte de coisa aqui na frente. Aí colocou uns picadinhos aqui, tudo meio que jogado pra lá e pra cá. Isso aqui não tinha necessidade de estar aqui, ó. Essa que tá aqui, ele deveria puxar um pouco pra trás aqui, né? Essa aqui deveria ficar no meio, né? O saco que tá nas bordas ali, ele sabe que é perigoso, né? Deveria colocar no meio, né? Mas não tem jeito, né? Quando não é o cu deles que tá na reta, né? Eles estão cagando e andando, né? Ainda sobrou essas madeiras aí no fundo aí ainda, né? Deixa eu colocar elas... Jogar elas em cima ali. Pra encerrar isso aqui, pra gente ir embora logo. Ver se eu coloco elas no meio aqui. Pelo menos não tem perigo delas caírem. Tem uns pau que é pesado demais, você tá doido? Pensa num pau pesado. Tá doido, eu gosto. Não gosto de ficar pegando uns pau pesado desse nada, não. Aí, como é que ficou? Os sacos, né? Na beirada. Esses daqui são aqueles que eles mexem pra caramba, né? Então eu vou ter que estar parando aí pra ir apertando a cinta. É isso aí. Vamos pular aqui. Aqui tá tudo ok. Cinta na borda. Placa tá aí.
luzinha de posição tá funcionando, porque eu vim com a carreta e tava dando problema nas luzes de posição. Vou colocar a luva aqui de volta e colocar a travinha de segurança aqui, ó. Que é obrigatório, né? Os cabos a gente colocou tudo. É isso aí. Agora só pedalar, né? Agora é só alegria. Agora é só fazer aquilo que a gente é pago pra fazer. Ou seja, pilotar, né? Ah, deixa eu pegar o navegador também. E já vamos colocar aqui junto com vocês antes de encerrar o vídeo. Eu peguei outra câmera, peguei. Se não deixar lá fora, ela cai, a gente perde ela. E ali próximo, um pouquinho pra frente de casa ali. Vamos ver aí, ó. Esperar ele encher o ar. Android. Vamos ver, navegador. Eu acho que essa empresinha, ela tá bem busy hoje, né? Tava um monte de carreta descarregando aquelas caixas lá, ó. Apareceu aqui, vamos ver lá. Vai perguntar que tipo de caminhão que eu tô. Isso aí. Vamos colocar o código postal. Address. Postcode. ME124QA. Eastern Road. Pegar o sinal do satélite. Calculando. A1, M11, M25, M25, né? M2, que é ali pro rumo de casa, 135 milhas. A gente vai chegar lá em torno de 12 horas e 51 minutos. 2 horas e 33 minutos mais ou menos de direção, né? 135 milhas. Por enquanto não tem trânsito, né? Vamos colocar aqui na. Ele achando já, apesar que não tem. É nóis. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, novela pra macho, juntamente com o Clã. E o seu. Mais uma vez. Ruim demais da conta. Beijo na bunda, galera. Até a próxima. Como sempre. Fumou.